aí, de Bruce, de Natal, artistas nacionais, até de fora, eu vi que com a resposta do público era sempre boa, acho que tinha chegado a hora de fazer algo maior, que não fosse só um show de blues. O festival começou por conta do show do Willie Big Eyes, que eu já tinha contato com o produtor que traz os cantores norte-americanos, os afro-americanos de blues para cá. Aproveitamos e damos um valor, né, espaço para o pessoal local fazer os seus shows aí. Mad Dogs manda muito bem, Blue Mountain, para quem não conhecia, ficou conhecendo. E também Simone Natal, uma premiada cantora aí com trabalho autoral. Então o festival foi se encaixando como uma luva. De casa cheia, todas as noites, a casa com todas as mesas lotadas. Foi tão massa, o festival foi tão legal, que com certeza ano que vem já estamos nos preparando para fazer a segunda edição do Natal Blues Festival e com as atrações tão boas quanto, até melhores do que foi esse ano 2009.